Existe um termo usado em psicologia chamado de projeção. Ele se refere a um mecanismo de defesa no qual um indivíduo lança sobre os outros problemas que na realidade são seus. Por exemplo, um homem que não é confiável enxerga desconfiança nos outros. Mesmo quando este se relaciona com pessoas confiáveis, ele fica com um pé atrás, pois imagina que os outros se comportarão da forma com que ele se comportaria. O problema é que quando não percebemos esta visão distorcida da realidade, acabamos interpretando errado a ação das pessoas que nos cercam. Veja o caso que aconteceu no capítulo 10 do segundo livro de Samuel. A narrativa nos apresenta uma cena envolvendo os amonitas. Estes eram descendentes de Ló com sua filha caçula. Logo na introdução, somos informados que o rei Naás havia falecido. Este rei havia ajudado Davi quando este se refugiou próximo ao povoado amonita na Transjordânia. Assim, quando o rei soube de sua morte, enviou seus pêsames a seu filho chamado Anum. Porém, o enlutado Anum, motivados por conselheiros medrosos, interpretou o gesto de Davi com suspeita. Veja o que aconteceu segundo o verso 3. Mas os príncipes dos filhos de Amon disseram a seu senhor Anum: pensas que por Davi te haver mandado consoladores está honrando a teu pai? Porventura, não te enviou ele os seus servos para reconhecerem a cidade, espiá-la e destruí-la? Pela maldade no coração daqueles homens, uma boa ação foi interpretada como algo ruim. Assim, ao invés de gratidão, Anum humilhou aos enviados de Davi, rapando-lhe a cabeça, tirando metade da barba, rasgando suas roupas até as nádegas e mandando-os embora. Para você ter uma ideia, naqueles tempos a barba era símbolo de dignidade. Quando ela era mutilada, constituía-se uma ofensa gravíssima. Quanto às vestes cortadas, elas simbolizavam escravidão. Depois destes atos lamentáveis, o resultado foi uma grande guerra que resultou na morte de centenas de pessoas e a derrota dos amonitas. Apesar de trágica, podemos aprender com esta narrativa. Precisamos nos questionar se o que tanto incomoda nos outros é algo que está neles ou talvez seja um problema que está em nós. Que Deus abra nossos olhos para que possamos enxergar com clareza a realidade que nos cerca. Obrigado por assistir este vídeo. Se inscreva no canal. Compartilhe com seus amigos. Ative as notificações.